Quanta graça. Deixa a gente ver. Olá, Klung.
Conseguiu os ingredientes do incenso mágico? Sim, mas com dificuldade, digamos assim. Eu andava pelo canal com um saco cheio de mercadorias para você. Olhei para cima e percebi um trio de guardas templários vindo da outra direção. Vá direto ao assunto, Klug. Hoje não tenho tempo para uma das suas longas histórias. Espere. Um saco cheio de itens mágicos e eles estavam vindo bem na minha direção. Não fico com medo à toa, mas comecei a suar frio no cu na hora. Infelizmente, eu não tinha escolha. Joguei o saco na água. Foi necessário. Quando me perguntaram por quê, eu disse que era um gato morto. Você não vai acreditar, mas eles acreditaram em mim. Preciso daquele pacote, Klug. Tenho um contrato. Deve estar no leito do canal. Por sorte, ele era pesado o suficiente para afundar. Tenho certeza de que o encontrará se procurar. Você espera que eu te pague e depois mergulhe atrás da minha mercadoria naquele rio nojento e congelante? Posso fazer isso. Onde você jogou o pacote? Perto do guindaste. Na segunda ponte saindo do porto. Eu não esperava tanta dedicação. Eu já queria tomar um banho mesmo. Vamos. Pare. Ouviu isso? Estão atrás da gente. O idiota não cedeu até eu começar a alfinetar o calcanhar dele. Todo homem tem seus pontos fracos. Interroguei um mago uma vez. A dor não o afetava. Arranquei suas unhas. Esmaguei seu saco. Nada. Acabei descobrindo que ele morria de cócegas. Coloquei um besouro na barriga dele e coloquei uma caneca em cima. O cara quase ficou louco. Temos sorte dessa vez, mas melhor você ir embora pelo esgoto. O alçapão está no piso. Cuide-se, Klug. Deve ter uma saída por aqui. Klug não teria nos mandado pra cá se não tivesse. Deve ter uma alavanca nesta parede que abra a passagem secreta. A cidade livre de novidade. O nome costumava significar alguma coisa. Foi por esse motivo que tantos magos vieram para cá após o massacre de Lokimun. Acharam que estariam a salvo dos ceifadores de Radovid. Ao invés disso, acabaram indo de mal a pior. Mas Novigrad foi construída em cima de uma montanha de dinheiro. E vencer guerras depende de três coisas. Dinheiro, dinheiro e mais dinheiro ainda. É por isso... A julgar pelo que o Klug disse, o pacote deve estar por aqui, no fundo. A menos que o coitado tenha se enganado. Ele anda meio esquecido desde o interrogatório com Meng. Aparentemente, também criou um complexo de perseguição. A corrente deve ter carregado o saco em direção ao mar. Vou nadar em direção ao porto. Você vem? Talvez na próxima. Você não sabe o que está perdendo. A água está até grossa de tanto óleo forte. Imagino que vai fazer muito bem à minha pele. Encontrou o pacote,
ou se molhou à toa? Nada como um mergulho refrescante em um canal imundo. Encontrei uns peixes, uma âncora enferrujada, a carcaça de um barco. Ah, isto. Meu pacote. Espero que não tenha ficado tudo encharcado. Eis um querido. Você parece estar bem à vontade. Ainda lembras do que gosto, do que faço? Ava, 6 meses não é tanto tempo assim. E não estou senil. Mas tens um histórico de amnésia. Já recuperei toda a minha memória. Ótimo. Assim as pessoas param de tirar vantagem de ti. Tem alguém tentando tirar vantagem de mim? Eu, por exemplo. Nunca nem intimei. Precisamos correr. Deixa a gente vivo. Se ele bebe tanto, o que foi larga ele? Trabalho. Ah, saudações, feiticeira. Saudações, Brandon. Eu não esperava que você trouxesse companhia. Três. Você contou para esse homem que é uma feiticeira? Claro, ela estava procurando trabalho. E essa é a maior habilidade dela. Você é atriz? Sei que foi imprudente, mas a concorrência é grande aqui. Ninguém me contrataria se dissesse que sou uma exterminadora de ratos qualquer. Acima de tudo, ninguém acreditaria que uma coisa tão linda pudesse ser uma exterminadora de roedores. Eu só prefiro que você não enrole e comece logo. Tris, você e o Brandon combinaram um preço? Acertamos por uma bolsa cheia de moedas. A Brand & Companhia é uma empresa séria. Temos o maior celeiro de toda a cidade de Novigrad. Tudo bem, então. Ao trabalho. Precisamos colocar esses cristais ao redor do celeiro, perto de qualquer coisa que tenha a ver com ratos. Eu cubro metade do espaço, você a outra metade. Procure por evidência de atividade de rato. O problema é que sei como evidência de atividade de mantícoras são, mas de roedores... Geralt, nós dois preferíamos estar em outro lugar. Eu preferi estar sentada em uma reunião do Conselho Real, mas mataram meu rei. Procure frestas e excrementos. E quando colocarmos o incenso? E aí? Vou lançar um feitiço e os ratos irão embora. Não pode fazer isso sem espalhar incenso. Não estou muito afim de procurar por merda de rato. Pare de reclamar. Parece um bom lugar. Não gosto daquele cara. O Brandon? Eu também não. Ele é gordo demais. Não posso discordar. Só que não é por isso. Você percebeu como ele nem tentou negociar? Deve estar louco pra acabar com... Acho que tapei todos os buracos de lá. Certo. Prepara-te para fogos de artifícios mágicos. Quando eu ativar o incenso, poderemos conversar um pouco. Então? Agora é só esperar que eles saiam fugindo. Método interessante. Nunca tive muita sorte com os ratos. Uma vez acertei um com um garfo na escuridão total. Estava tentando exibir meus sentidos de bruxo. Sério, foi um arremesso genial. O problema é que ninguém mais viu. Como teriam visto no escuro? Então, o que achas disto, pegador de ratos? É bem diferente de ser conselheiro do rei da Teméria. Só estou feliz por ver que você está segura e... De bem? Eu estava com medo de revê-la. Não achava que pudesse ser agradável. A gente disse tudo o que tinha para dizer há 6 meses. Não quero voltar àquele assunto. Não estou voltando a ele. É só que uma coisa é dizer algo, outra é chegar às vias de fato. Prometemos que continuaríamos amigos. Espero que nada mude isso. Bom, me conte como a Jean está. Como você sabe que a encontrei? Não respondeu minha pergunta.
como ela está. Ela está bem. Ótimo. Você quer saber alguma coisa específica? Deixa pra lá. Já tenho minha resposta. Ora, ora. Nossos pombinhos estão batendo papo em vez de trabalhar. Já acabamos o trabalho. Gerald, esses são... Eu sei quem são, Tris. Meus amigos me imploraram que os avisasse se encontrasse um mago. Uma feiticeira. O que for. Não tive coragem de recusar. É uma armadilha, Gerald. Isso fedia desde o começo. Que sentido de insignificância aguçado. Deveria ter se mandado quando teve a chance. Não costumo fugir. Eis o que eu acho que deveria fazer. Pague e marche com seus homens para longe daqui enquanto ainda há tempo. Não seja ridículo. Não contratei uma feiticeira para pagá-la. Ouça o meu conselho, mutante. Não é assunto seu. Fique de fora. Obrigado pelo conselho, mas não posso aceitá-lo. Está bem. Conversamos. Faça o que tem que fazer. Só lembre-se, não posso evitar em ficar no seu caminho. Já ouvi o suficiente desse filho da puta. Eu também. Nenhum de vocês sairá daqui vivo. Chega! Pegue ele! Desgraçado me contratou achando que não teria que me pagar. Enganado e preso como uma criança. Se não fosse por você, precisamos encontrar o Brandon. Não me mate. Bom senhor, não. Eles me forçaram. Se eu não tivesse contado, teriam ateado fogo na minha casa, no meu armazém. Os caçadores de magos não têm piedade. Poupe-me, bom homem. Não seja como esses assassinos. Cala a boca. Eu devia te matar. Infelizmente, não servirá para ninguém se estiver morto, só as gaivotas. Então você viverá e nos pagará o dobro, agora mesmo. Certo. Seu dinheiro. Suma daqui. Obrigada, Gerald. Não precisa agradecer. Que bom que pude ajudar. Sabe, andei pensando em quem talvez saiba algo sobre a Ciri. E acabei de ter uma ideia. Tem uma oniromante na cidade, Corine Tilly. Em teoria, muito competente. Nunca confiei nas habilidades dos sonhadores. A Corine tem sido muito eficiente. Deve ao menos tentar. Ela aceitou um trabalho aqui perto. Siga o canal na direção oposta ao mercado de peixes. A casa é perto da primeira ponte. O proprietário de Jonquir é um banqueiro rico. Você não vem comigo? Tenho que resolver umas coisas. Outro armazém cheio de ratos? Não exatamente. Mas não é nada satisfatório. As coisas andam assim. Foi bom revê-la. Foi mesmo, Gerald. Tens de ir agora, antes que a Corine volte a se esconder em algum lugar. E se eu quiser te encontrar? Moro nos miúdos, perto do mercado de peixes. Dá uma passada lá. Seria legal. Certo. A gente se vê. Piedade. Nada dói tanto quanto a vida.
jogou no covil do filho da puta? Parei de ir. De agora em diante. Eles me venderam bistec. Com licença. Costuma ser mais um ajeitado tem espadas lá nas escorre. Costas dos esgotos. O pior lixo escorre para... Aqui se arrasta ali, um bruxo. É um homem ríspido. Tem coragem de repetir essa calúnia na minha cara? Prontamente. Você é um mutante. Uma aberração. Uma relíquia inútil de uma época passada que deveria ser queimada como um galho seco. A vida de quantas pessoas você já salvou? De lâmias? De lixes? Isso não tem nada a ver. Te fiz uma pergunta. Quantas? Isso é algo para se pensar, pessoal. O pregador é feroz com as palavras, mas é só gritar com ele que ele enfia o rabo no meio das pernas. Vamos lá, pessoal. Seria tão pálido se comesse cebolas com azeite. É isso aí, carpeado! Podemos conversar. Sim, mas só se for curto e grosso, porque não quero gastar minha saliva à toa. Sou conhecido como Rádico. Eu cuido das corridas de cavalo daqui. Você já deve ter ouvido falar. Quer tentar? É só dizer. Não quer? Dá o fora. Quero participar. Não precisa de cadastro. Você só precisa estar aqui ao pôr do sol e traga ouro para apostar. Ah, finalmente aqui. As regras são claras. Escolha contra quem vai competir, faça uma aposta e vá e volte de ramo negro a cavalo. O primeiro ganha, o segundo é um baitola, sacou? Contra quem você vai correr? O Memático da Gagueira, o Ransco de Ferro ou Bogdan, o negro? Prefiro o Matt da Gagueira. Você vai ver. Eu. Que se dane! Bem, vamos fazer a aposta e começar a corrida. Montem seus cavalos! Vocês assustaram meu cavalo! Vai! Vai rápido! Mestre Bruxo, ajude uma vez! Vermish! Matko, está vindo!
Vai! Legal, legal. Parece que você sabe tanto de cavalos quanto de monstros. Tome seu ouro. E se sentir um comichão de correr de novo, vem falar comigo. Beleza. Quem mais vai correr? E aí, como é que vai ser? Vai ou não vai correr? Quero participar. Não precisa de cadastro. Você só precisa estar aqui ao pôr do sol. E traga ouro para apostar. Bom dia, cinzento. Contra quem você vai correr? O Memático da Gagueira? O Ransco de Ferro? Ou Bogdan, o Negro? Vamos ver se aquele cu de ferro aguenta. Vem, Hans. Passei metade da minha vida em cima de um cavalo. A outra metade foi em cima de pôneis. Você não vai ganhar de mim. Bem, vamos fazer a aposta e começar a corrida. Montem seus cavalos! Bem lento agora. Opa! Legal, legal. Parece que você sabe tanto de cavalos quanto de monstros. Tome seu ouro. E se sentir um comichão de correr de novo, vem falar comigo. Beleza! Quem mais vai correr? E aí, como é que vai ser? Vai ou não vai correr? Quero participar. Não precisa de cadastro. Você só precisa estar aqui ao pôr do sol. E traga ouro para apostar. Bom dia, cinzento. Contra quem você vai correr? O Memático da Gagueira? O Ransco de Ferro? Ou Bogdan, o Negro? Desta vez vou correr contra o Bogdan, o Negro. Vou dar uma voltinha com você. Bem, vamos fazer a aposta e começar a corrida. Montem seus cavalos! Já! Eu vou chegar primeiro! Tem que ter que espetar minha égua com as esporas! Ei, bruxo! Sua mãe não quis você! Legal, legal. Parece que você sabe tanto de cavalos quanto de monstros. Tome seu ouro. E se sentir um comichão de correr de novo, vem falar comigo.
Vamos! A gente vai. Corra, carpeado! Feito uma criança. Peguem-no! Hora da porrada! Pare de entrar na espada dele! É isso aí, carpeado! Vão ficar longe desse nevoeiro se você dá valor à vida. Cuidado, senhor. Tem um monstro rondando o pântano. Entra na névoa e se nunca mais vai ver a luz do dia. Esse monstro, me conte mais. Eu só o vi uma vez. E foi de longe, e depois de anoitecer. No começo, achei que fosse um homem. Mas aí ele se virou, e eu vi os olhos queimando como carvão e uma boca cheia de presas, uma do lado da outra. Humanoide noturno. Lembra de quando foi o primeiro ataque? Umas duas semanas atrás, perto daqui, foi quando o Boren sumiu. Merrick e Tomil foram procurar. Mas os dois também não voltaram. Eu tava com medo. Agora, ninguém tem coragem de entrar no pântano. O acampamento tá deserto e a turfa de lá, mestre, é a melhor. Preta, fitupiche e oleosa, serve como combustível. Fascinante, mas em relação ao assunto... Achei que fosse você que tivesse colocado o aviso. Pois é, fui eu. Bom saber que alguém lê. Paguei uma dúzia de ovos para um escriba. Eu posso ajudar. Por um preço. Claro! Nem um boi puxa um arado de graça. Tá bom, hora de trabalhar. Onde posso encontrar esse monstro? Comece ao sul daqui, mas cuidado! Um ar pestilento toma conta do pântano. Machuca os olhos, entra na garganta, com tanta força que pode sufocar.
Não é um nevoeiro comum. O odor... quase metálico. Tem algo aqui. Preciso usar o olho. Uma ilusão. Tem algo aqui. Preciso usar o olho. Marcas de garras diferentes. Acho que alguns indivíduos se alimentam aqui. Estranho. Não há rastros ao redor dos corpos. Nem teve tempo de sacar a arma. O monstro devia estar escondido. Pegou ele de surpresa. O corpo se decompôs quase por completo. Parece que eu tô lidando com um antigo nevoloso, se escondendo por trás de uma ilusão. Uma ilusão. O olho de Nehalene. Tenho que usá-lo. Os filhos da puta são fortes. Deve ser o nevoeiro. Thank you.
Novidades? O monstro morreu. O nevoeiro se dispersou. Ah, o pessoal da vila vai ficar muito feliz. Você nos deu motivos para celebrar. Bem, você mereceu essa recompensa. Pode pegar e passe bem. Heia! Deixou o que? Outro? Vai embora! Vocês bruxos são problemas. O vilarejo já sofreu o suficiente. Ah. É surdo? Vai embora, maldito mutante. De onde está vindo todo este ódio contra bruxos? De onde? Eu te digo de onde. Um dos seus veio aqui, comeu até encher por 2 dias enquanto bagunçava tudo. Então disse que ia nos fazer um favor e matar o nosso monstro. Qual o seu preço, eu perguntei. Mas ele disse que não queria moeda, pois viu que não tínhamos nenhuma. Então o que ele queria ao invés de dinheiro? Disse que para pagamento pegaria algo que eu tinha, mas não sabia ainda. Então foi embora. E logo que a porta fechou, minha garota começou a lamentar. Que lágrimas são essas? Eu perguntei. Oh, não posso suportar, ela disse. Vou matar o filho da puta. Continue. Garota tola lamentava, falando que alguma besta iria matar o bruxo. Você chora por um mutante? Eu disse. Ela então me contou. O maldito enfeitiçou ela com seu olhar maléfico. Seduziu ela. E esse era seu prêmio. Um bruxo bastardo. Me diga onde ele está. Cuidarei disso pra você. Cemitério. Foi lá matar o monstro. Espero que o comedor de cadáveres estripe aquela aberração fornicadora. Rufiões, saqueadores, todos filhos da puta. Falar com a bruxa de novo. Ela tá enfeitiçando eles. Tô te falando. Saudações. O que você quer? Então, o aviso sobre a Jenny do Bosque foi você que colocou, certo? Ah, sim. Fui eu. Você daria um jeito?
É um bruxo, né? Parece que saiu de um livro da minha avó. Monstro? Ou um retrato dos bruxos? Lembro como se fosse hoje. A gente morre de medo dela. Mas a gênia do bosque, o que ela significa pra você? Deixa comigo. Sabe se alguém viu a Jenny do bosque? Alguém que pode me falar dela? O velho Willem deve ter visto, mas ele não vai ter nada pra dizer. Tinha um coração fraco. A gente encontrou ele nos campos hoje de manhã. O resto do pessoal morre de medo de sair à noite. Mas você pode tentar falar com a Agneta. Ela mora no fim da vila. Dizem que ela viu a aparição. E não aconteceu nada com ela? Não se feriu? Agneta? Essa já sobreviveu a 3 maridos. A Jenny do bosque não vai fazer nada com a vagabunda. Você é um branco? Quem, eu pergunto? Você é bruxo? Talvez eu devesse mandar meu homem pro riacho. Pode pescar algo. A mãe disse que se eu for bom... Uma aparição que assombra a vila. Me disseram que você tem informações. Ah, sim! Eu vi sim a Jenny do bosque com meus próprios olhos. Esses mesmos que estão te vendo agora, bruxo. Como ela era? Em detalhes, por favor. Pra falar a verdade, eu não vi bem ela. Tava ficando escuro quando um vulto pálido flutuou na minha frente como neblina. Eu me aproximei e a nuvem engrossou e algo tipo um rosto saiu da névoa. O que você fez? O que você acha, querido? Que eu ia esperar pra ver a aparição em toda a sua glória? Eu corri pra vila pra dizer pro pessoal que eu vi. Entendo. Então ela apareceu logo após o crepúsculo? Uma pista importante, obrigado. Se cuida. Um pedaço de pano, possivelmente de um vestido, ficou preso na vegetação. O passo indica que ela estava correndo. Deve ser por isso que rasgou o vestido. Tinha alguém atrás dela? Conseguiu fugir do perseguidor. Ele esfaqueou ou cortou a garganta dela. Estranho. Deixaram a faca pra trás. Sangue seco. Pode vir a calhar. Arrastou o corpo por aqui. Um rastro claro. Arrastou o corpo até o bosque. Enterrou ela lá. Cova rasa. O assassino devia ter pouco tempo. Tem algo aparecendo. Uma carta? Um amante rejeitado matou a mulher, ao que parece. Uma aparição noturna. O magistrado devia conhecer a garota. Preciso falar com ele. Saudações. O que você quer? Zula e Bokai. Você conhecia eles? Devem ter morado nessa vila. Bons deuses. Você sabe, é feitiçaria. Eles desapareceram, os dois, em pleno ar. Não vimos mais faz uma semana já. Eu achei o túmulo da garota e uma carta. Está claro que ela rejeitou Bokai porque amava outro. Zula e Otansin. Pensamos que tinham fugido para procurar felicidade no norte. Bokihai partiu na mesma época. Então, isso quer dizer que a nossa Zula é a aparição? Não pode ser.
Uma boa moça, tão bonita. Alguma ideia de onde eles se encontravam? Bom, não tenho certeza. Mas os jovens costumam ir para a clareira, a oeste da vila, além dos campos. Zula, pelos deuses. Não vai ter jeito de acabar com a maldição. Preciso afastar a aparição. Posso ter uma chance se conseguir prendê-la a um ponto por um tempo. Que as carroças chegavam nos dias de mercado. Talvez eu devesse mandar meu homem pro riacho, ele pode pescar algo. Uma aparição noturna não aparece de dia. Pelo menos o meu homem não ficasse atirado o tempo todo na taverna. Se não fosse pelos nossos justos ajudantes que governam as terras... Saudações. O que você quer? Jenny do Bosque se foi. Me livrei dela. Ufa! Ela não vai voltar? Não. Eu sei como dar jeito em aparições permanentemente. Sim, claro. A recompensa, como combinado. Muito obrigado, mestre bruxo. Passar bem. Foi difícil matar a ajuda delas? Os nossos homens estavam irritados. Queriam afastar. Estava em maior número.
foram eles? Estaram pro celeiro e... não tenho forças pra falar. É tudo por causa daquela vadia dele. Você é um homem não, viajar. Ele por me conta. Eu devo descer a mão da minha terra. Estranho. Obrigado, obrigado. Você chegou bem na hora. Um pouco mais tarde, o carniçal teria feito tiras de mim igual um linguado. Na verdade, não acho que eu deva interferir. Seu estilo de combate é novo pra mim e eu deveria só observar. Onde completou seu treinamento? Na escola da lesma? Mas onde conseguiu este medalhão com a cabeça de um lobo? Você... você é um bruxo? De verdade? Uhum. O que entregou? Eu não ter molhado minhas calças ao ver um maldito carniçal? Responda a pergunta, onde conseguiu o medalhão? Eu comprei de um mercador ambulante. Ah, aldeões se aproximam. Não fale sobre mim para eles, por favor. O monstro está morto. Ei, o que é isso? Dois bruxos? Contratamos apenas um? Apenas um bruxo aqui. Este homem é um charlatão. Viaja de vilarejo em vilarejo enganando pessoas. Não, não é bem assim. Eu posso explicar tudo, eu juro. Ele é um trapaceiro, uma fraude. Ah, temos leis para o tipo dele, punições especiais. Obrigado por entregá-lo, mestre bruxo. Devemos levar ele ao ancião do vilarejo. Claro, o ancião pode decidir o que fazer com este canalha. O último vigarista que apareceu, um sujeito pagando com moedas raspadas, teve as mãos arrancadas. Tenho certeza de que seu ancião toma cuidado para fazer a punição ser equivalente ao crime. Deveria começar tomando a espada dele e jogando o medalhão no fogo. Adeus.
onde você veio? A Gloriel ainda não está bem. A cabeça dela está pelando. E ela está vendo coisas. Tem que levar ela para o pântano. Como eu ia pagar elas? Você sabe que eu tô comendo caldo de tronco. Claro que sim. Eu tenho um presente pra você. Porque mamãe sempre disse que se alguém é bom, tem que agradecer. Queria que mais pessoas acreditassem nisso. É melhor eu ir. Titia diz pra não ficar muito longe de casa. Palavras sábias. Tome cuidado. E obrigado pelo presente. Uma época que as carroças chegavam nos dias de mercado cheias de gordura. Bacon defumado, toucinho, salsicha. Os cavaleiros negros são do mal. Tô vendo que você é um homem viajante. Então me conta. Se tiver um problema, chame geral de Rivera. Perguntei pra ela, como eu faço pro meu bebum mudar a cabeça? Como? Thank you.
ouvindo? Como está indo? Onde você está? Quase lá. Esplêndido. Vou entrar em contato de novo em breve. Espera. Esse Xenofox, eu posso entrar em contato com você ou ele só funciona assim? Infelizmente, só funciona assim. Vai ter que confiar na minha intuição feminina. Sua o quê? Minha intuição feminina. Maravilhoso. Sua cabeça na minha cela. Vamos testar a lâmpada da... Millier, temos que fugir. Rápido. Está por aqui, quietinho como um rato, com a cabeça aberta como uma abóbora podre.
está aquele nobre? Aqui. Não começa, Annabelle. Volte para suas coisas. Sempre enchendo os meus ouvidos sobre camponeses tolos. Não quero mais ouvir falar deles. O pobretão fez a sua cabeça. Mas um Graham não faz com que os demais sejam corteses. Não só ele. Meu senhor, os camponeses, eles passaram da porta da torre. Aqui. O nobre morreu há um tempo. Quem é? Mostre-se! Tem alguém aí? Quem? Quem é você? Estou no alto. Não tem nada aqui que pareça um laboratório. Então não chegou no andar mais alto. Procure por uma passagem. Gente rica. Gente rica. Não sei se algum dia vou entender. Guardam ratos em gaiolas como coelhos. Solto eles? Gente rica. Não sei se algum dia vou entender. Guardam ratos em gaiolas como coelhos. Solto eles? Quem sabe? Provavelmente vou morrer de fome se eu os deixar lá. Preferiria queimar os vermes. Soltá-los não deve trazer nada de bom. Imagina o dano que causariam se nadassem de volta para a vila. Nadar? Ratos?
Como é que eles saberiam fazer isso? Ah, não precisa se preocupar com eles. Os desgraçados são espertos, mais espertos do que você. Eles parecem meio lerdos pra você? Quem sabe tem um sarro? E esse fedor? Onde está aquele dobro? Onde está aquele nobre? Está por aqui, quietinho como um rato, com a cabeça aberta como uma abóbora podre. Parece mais um mero camponês agora, no meio do próprio sangue e merda. Não tem nada de nobre nele. Foi uma morte rápida demais que lhe deram. Deveria ter sofrido. Ele não é o fim disso. Os filhos podem sofrer por ele e a filha para o alto!